Boa tarde! Vamos aprender mais um pouco sobre os animais, a musiquinha que Tia Eliane ensinou ontem na aulinha online. Vamos lá? Cachorrinho está latindo lá no fundo do quintal e o gato da vizinha está subindo no varal. Assustou o galinheiro, a bicharada se mandou. Dona Pata que chocava o seu ovinho se quebrou. Miau, miau, au, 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 cocó, cocó. Que bagunça no quintal! É isso aí. Nós falamos sobre os animais que faz parte do nosso meio ambiente, não é? E hoje também nós vamos falar sobre as plantas. As plantas também é muito importante e faz parte do meio ambiente. E nós temos que cuidar delas, preservar, né? A gente precisa estar cuidando todos os dias para que ela esteja sempre bonita, né? Precisa de água, precisa de luz do sol. E hoje a Eliane trouxe uma proposta. Nós vamos observar o crescimento de uma plantinha, tá? Nós vamos usar um grão de feijão. Olha só, nós vamos plantar o grãozinho de feijão. Nessa experiência, você vai precisar de um potinho, assim. Vai forrar o fundo com algodão molhado. E depois é só jogar os grãos de feijão, ó. E aí você vai ficar observando. Todos os dias você vai observar e vai molhar um pouco. Não pode deixar ele ficar seco. E também tem que colocar um pouquinho na claridade, na luz do sol, porque ele precisa, tá bom? Para poder crescer forte e saudável, tá certo? Então faça aí em casa a sua experiência, observe e depois mande uma foto para a Tia Eliane, tá bom? Mande uma foto você plantando e depois eu quero ver o pezinho de feijão crescendo, tá bom? Quando ele estiver grandinho, Tia Eliane também precisa ver, tá certo? Um beijo!